7 milhões de quilômetros quadrados, muitos deles cobertos pela floresta. E é em meio a esse ambiente, que pode ser considerado por alguns inabitável, que vivem vários militares brasileiros. A nossa equipe se prepara agora 8 horas da manhã para embarcar rumo ao pelotão especial de fronteira Surucucu, o PEF como conhecido. Ele fica no meio da terra indígena Yanomami, a maior terra indígena do Brasil. Para se ter uma ideia, para chegar até lá, só de aeronave. E o voo aqui de Boa Vista deve durar 1 hora e 40 minutos. O pelotão fica a mais de 300 quilômetros de Boa Vista. Por aqui vivem 40 militares do Exército, que monitoram 20 quilômetros de área na fronteira entre Brasil e Venezuela. Qualquer coisa é difícil na Amazônia, né? A questão ambiental, a questão dos povos, né? As diferenças culturais. Então, assim, comandar na faixa de fronteira é não só um privilégio, mas também um grande desafio. É uma ampla experiência. É tudo é novo, mais grandioso que a gente vai levar para o resto da vida. Quando a gente está vestindo essa farda, a gente se sente muito orgulhosa. Membros do programa Calha Norte, que propicia obras de infraestrutura na região amazônica, estiveram no pelotão para analisar futuras obras. Por aqui, a grande expectativa está no abastecimento elétrico através de placas fotovoltaicas. O quarto pelotão ele é abastecido somente por geradores, né? Geradores a diesel. Nós vamos dedicar nossos esforços plenamente para garantir aí a segurança energética do quarto PEF, né? E a independência na questão energética. A pouco mais de 160 quilômetros de Surucucu, o PEF de Auaris foi contemplado pelo programa Calha Norte. Nós saímos aí de no máximo, 10 horas de energia por dia para 24 horas de energia por dia. Ela também se estende à população, né? Então, a nossa intenção é colocar o benefício para o pelotão, mas procurar atender as comunidades indígenas que estão no entorno do pelotão, de modo que a gente possa fazer uma ação de desenvolvimento integrada. Se defendendo esta brasileira Amazônia! Se defendendo esta brasileira Amazônia! Tivemos que perecer, ó Deus! Tivemos que perecer, ó Deus! Que o façamos com dignidade! Que o façamos com dignidade! E mereçamos a vitória! E mereçamos a vitória! Silva! Silva!